Uma honra enorme para nós da Ogma ser hoje o primeiro lugar fora do Brasil onde o KPC 390 é apresentado num acontecimento que ficará registrado nos nossos 98 anos de história. Para nós na Embraer, meus colegas aqui da Ogma, meus colegas de Évora, é um dia histórico, é um dia de muita alegria. Hoje, pela primeira vez, nós estamos apresentando o KPC 390 para o mundo. E esse é mais um passo de uma história muito bem sucedida, uma história muito bem sucedida com Portugal. Cada KPC 390 representa muitos empregos para Portugal, representa muita exportação de Portugal. Daqui, desta fábrica de Évora e de 13 outras empresas diretamente envolvidas para o projeto, saem uma série de componentes, uma série de conjuntos que vão ser acoplados ao avião, e cada lugar que esse avião estiver voando, um pedaço de Portugal estará com ele. É com muito orgulho que damos as boas-vindas à Europa do KPC 390. E queremos dizer à Embraer que é com muito gosto que nós somos o espaço da Embraer na Europa e que contamos que a partir deste KPC 390 consolidemos uma relação muito produtiva entre todos nós, para bem da Ogma, para bem da Embraer, para todos aqueles que aqui trabalham, para todos aqueles que estão nas nossas universidades a estudar engenharia aeronáutica e que podem sonhar que vão poder conceber e voar a partir aqui de Portugal. Parabéns e continuação de bom trabalho.